família que conjunta fazem o mundo ser melhor. Eu vou solicitar nesse instante que para produzir a professora Aidilde Carvalho Frade, eu convido o professor Luiz Calheiro, a professora Lúcia Romeu, professor Luiz Carlos Albuquerque e a Alberena Correia, todos os professores da Universidade Federal Fluminense, incluindo a nossa homenageada, a professora Carvalho Braz, ex-reitora da Universidade, ocupou o cargo de reitoria, diretora e também uma amiga dos professores da Universidade Federal Fluminense. Thank you.
homenagem e reconhecimento à acadêmica professora Albertina Fortuna Barros, primeira mulher acadêmica, secretária e presidente desta academia, pela inestimável contribuição à educação e à cultura no estado do Rio de Janeiro, inexcedível dedicação à história desta casa de Lacerda Mineiro. Dito professor, 15 de outubro de 2015. De outubro foi o dia em que ela tomou posse dessa academia, em 15 de outubro de 1959, quando nem se pensava que uma mulher ocupasse uma cadeira numa academia de letras. Depois, Raquel Queiroz veio depois, da década de 70. Eu disse 1959. Muito obrigada por essa homenagem à minha mãe e à presença do Francisco Floraço, que engalanou essa festa. Muito obrigada. Aquelas que alfabetizam, aquelas que se encontram por aí, vencendo todos os obstáculos, subindo o morro, enfrentando a violência dentro da própria escola, onde o professor perdeu a sua autoridade, onde não mais houve a voz do professor, porque outros fatores da violência entraram na escola. Infelizmente, no nosso país, tem cerca de 150 homicídios por dia, e a escola está sentindo os reflexos. E nós vamos homenagear a presidente da União dos Professores Públicos do Estado do Rio de Janeiro, espalhada em todo o território, representada pela professora Elisinha Oliveira Machado da Silva. A Academia Fluminense de Empresa tem a honra de apresentar a moção de contratações e reconhecimento à ilustre professora Elisinha Oliveira Machado da Silva, presidente da União dos Professores Públicos do Estado, no transcurso do Dia do Professor, pelos 70 anos desta entidade defensora dos direitos do magistério fluminense. A moção envolve a diretoria e se estende a todos que se dedicam com amor à nova missão educacional, esta missão de professores idealistas, presentes em todo o território fluminense, que se empenha na educação básica, vencendo todos os obstáculos para desenvolver o educando, assegurar a formação dispensável para o pleno desenvolvimento da cidadania e fornecer os meios necessários para que possa progredir no trabalho em estudos posteriores para a realização dos seus ideais de vida. Niterói, início de outubro, acima a diretoria. A professora Terezinha teve de ir a Campos num debate sobre a situação dos professores do município, para a melhoria, porque elas estão ganhando menos que salário mínimo. E ela está lá. E eu peço uma calorosa salva de palmas pelo exercício da defesa do direito de ser tratado com dignidade os professores do Estado do Rio de Janeiro. E, meus amigos, nesse instante eu vou pedir à professora Eneida que ela vá até a tribuna, ela que é professora e também conviveu com a nossa homenageada, a professora Aidil Carvalho Vaz, que também esteve na literatura, que trabalhou na construção da Universidade de Europa. Então, a palavra à acadêmica vice-presidente desta casa, a acadêmica Eneida Fortuna Barros. Ilustres acadêmicos, autoridades presentes, senhoras e senhores, esse é o poema intitulado a um grande homem do livro Canal.
Hoje, 15 de outubro de 2015, dia do professor, dirijo-me com subido apreço. Não a um grande homem, mas a uma grande mulher. E por todas as suas manifestações de vida, vem assumir seu lugar de honra e esplendor da classe de ciências sociais da Academia Fluminense de Letras, a insigne professora Aidilde Carvalho Praes. Essa academia recebe com júbilo o motivo múltiplo de escolha, por ser representante de uma instituição que trata de ciências sociais, magistério. Por sua credibilidade e grandeza na profissão. Por sua representatividade acadêmica, por sua nobreza de atitudes, que reflete a herança recebida de valores e de persistência dos ideais, pelo seu brilho de espírito voltado às causas educativas, culturais e sociais. Não é fácil o desempenho da tarefa que nesse instante encabe de falar sobre os aspectos de sua expressão profissional e intelectual. Sempre acompanhada de longe, quando pertencia ao Departamento de História do Instituto de Ciências Humanas e Filosofia IGIP da UFF. E eu pertencia ao Departamento de Literatura do Instituto de Letras, onde, inclusive, a sua atuação profissional repercutia e fazia eco, especialmente graças à presença da disciplina de literatura alemã do ilustre professor e marido, que hoje reverencio, o professor Norbert Praes. Dedicada à história, que é o vir a ser da vida, a professora Edilma foi coordenadora do curso de pós-graduação em História da UFF, de 1973 a 1983, curso que ajudou a fundar. Escreveu a tese O Sentido da História através dos prolegômenos de Calcão, porque recebeu o título de doutora em História do Departamento de História da Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas da Universidade de São Paulo. Em História Antiga e Medieval, 1973. É professora emérita do Departamento de História do CIP, UFF, desde 2011. A partir de 1957, ano de sua licenciatura em Geografia e História pela antiga Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de Niterói, viu-se convocada a participar dentro e fora dos limites da sala de aula dos destinos da UFF, universidade que viu nascer e ajudou a construir, que a acolheu e a que passou a agradecer, e a que passou a agradecer, retribuindo-lhe com gratidão os benefícios recebidos, o que é raro hoje. Somente no ano de 1970, exerceu atividades administrativas importantes. Ocupou o cargo de chefe do Departamento de História do Centro de Estudos Gerais. Passou a diretor do Instituto de Ciências
da gestão 1974, por arte do senhor presidente da República. Recebeu as indicações dentro do Conselho Universitário, dentro do Conselho Centro de Estudos Gerais, dentro do Colegiado do Instituto de Ciências Humanas e Filosofia, dentro da Comissão Executiva de Pesquisa e Pós-Graduação da Universidade. Afinal, qual o segredo de seu sucesso? A meu ver, esse segredo vem de sua capacitação profissional nas disciplinas de estudos e de suas qualidades pessoais, que se juntaram ao grande trunfo da vida no percurso de sua carreira. A vivência da área administrativa, iniciada primeiro no Serviço Público Estadual e depois Federal, no Instituto de Aposentadoria e Pensões Industriais, onde tudo começou, e de onde veio a sua rica experiência, como escreveu. A culminância de seu trabalho deu-se ao ser eleita vice-reitora da UFRJ em 19 de abril de 1983, junto ao reitor José Raimundo Martins Coelho. Que entre outras iniciativas
sem a entrada dos cavalos. Segundo a noção do acadêmico Lias de Almeida, um de nossos ilustres ex-presidentes, preocupado em dar entrada à jovem intelectualidade, que não pode ficar de fora de todo o processo cultural que hoje se generaliza. Professora Aedilde Carvalho Braz, receba a melhor acolhida da Academia Fluminense de Letras, a que passa a pertencer. Comigo. Palavras
certamente o Senhor são mais do que generosidade. Ao ser convidada pelo professor Rogério Fernandes, o custo presidente desta casa, para candidatar a uma vaga na academia, não me senti à vontade em aplicar. Há muitas pessoas com os pré-requisitos necessários, portanto, muito mais merecedora do que eu para receber a sua. Aceitei que é difícil resistir ao amigo do Valdemir, ao amigo de tantos anos, que prima e primou sempre pelas generosidades. Recordei de imediato alguma dificuldade, pois é de praxe dessas cerimônias lembrar patrono e sucessor. Só que, para esta cadeira, ainda não há patrono. Então vocês podem imaginar a dificuldade que eu tenho neste momento. Então, tinha que buscar uma saída. E essa saída foi buscar justamente falar um pouco da minha trajetória na área de história. Achei que fosse esse o melhor caminho por se tratar um pouco da memória em seu sentido mais geral, porque o profissional de história tem esse compromisso, esse grande compromisso, preservar a memória. Por isso, achei importante reproduzir algo que a Ilustre Comissão de Humanidades, criada em 1973, por três das maiores organizações intelectuais dos Estados Unidos, afirmou: mesmo o indivíduo mais bem dotado, seja ele poeta ou físico, jamais perceberá todo o seu potencial ou emprestará a sua época toda a contribuição de que é capaz, sem que a imaginação que tenha sido despertada pelas aspirações e realizações dos que vieram antes de mim. Os intelectuais e comunistas têm, portanto, a honra e o dever de interpretar o passado para cada nova geração. Este trecho foi extraído da tradução da introdução do livro Grécia Clássica, de Maurício Paulo. Privilegia-se assim a preservação da memória e é, sem dúvida, um dos objetivos mais importantes de uma carreira. No começo de minha vida profissional, tive a oportunidade de trabalhar com a história da Grécia e depois com a história do Oriente Medieval, a partir do século VII e VIII. Portanto, a partir da fundação do islamismo pelo profeta Maomé, no 570 até 632. Até hoje, a Grécia exerce grande fascínio em toda a nossa imaginação. Seus mestres lançaram as bases da filosofia, fizeram avançar as belas artes e a ciência. Isto sem falar da política. A todo instante podemos sentir pensamentos de judia, dimensões gregas, repassando com nossas mãos. São sementes que floriram e criaram árvores de vida. Da Grécia vem a local onde Platão, em 387 a.C., inaugurou sua escola filosófica e esta se manteve até 529 d.C., segundo Massur. Ouvimos repetidas vezes dizer que o povo que não tem memória não tem futuro. Mas
uma vez, o papel de uma academia se evidencia, garante certamente a identidade cultural de um povo, quando, ao mesmo tempo, estimula o valor do homem e ressalta sua humanidade. Sócrates dizia: o mundo é cheio de maravilhas, mas nada é mais maravilhoso que o homem. Uma das maravilhas que prova para nós a modernidade grega é a realização das Olimpíadas em 2016 do Rio de Janeiro, que originalmente eram jogos panhelênicos iniciados em 776 a.C. em Olímpia, cidade grega. É importante frisar que, quando realizaram esses jogos, estava trégua nas guerras, reuniam-se as lideranças que falavam de política, discutiam tratados do pai e aliança, por exemplo. Será que estas ideias lançadas tão antiguamente podem ainda influenciar aqui no nosso país para desanuviar a situação confusa da política e da moral reinando no país? Espero que voltando um pouco a minha história de vida, como afirmei antes, após transitar um pouco pela história grega, passei a área de história do Oriente, isto é, história islâmica, como já disse. Por esta razão, minha tese de doutorado recaiu a escolha sobre um cronista medieval árabe do século XIV, Shalbu, que viveu de 1372 a 1406, e nasceu no Turquia. Novamente, a gente vê, por falar de Tunísia, que parece um país longínquo, fomos surpreendidos na semana passada com a notícia de que o prêmio Nobel da Paz foi concedido a 4 tunisianos. Tunisianos são aqueles que nascem em Tunísia, da Tunísia. E, em consequência de suas atuações, no episódio conhecido como Primavera Árabe. Tão impactante quanto esta notícia recente, talvez possa ter sido a escolha que fiz para minha tese de doutorado, que tinha por base, no entanto, o sentido da história na obra de Pedro e que revelou, se está vendo nessa obra, a sua preocupação em preservar a memória do seu povo. Dizer que todo historiador tem que ser intérprete de sua época. Tem que registrar os fatos mais importantes e analisá-los à luz do processo histórico. E, valendo-me disso, gostaria também de apresentar que, nesta linha de pensamento, no século VII d.C., nós vemos que os árabes se expandem, saem da Península Arábica e vão à Ásia, chegam até a Península Ibérica. Esse fato pode parecer, rapidamente, que tem muito a ver com o que nós estamos fazendo. Mas nós vamos dizer que tem. Porque os árabes permaneceram 800 anos na Península Ibérica, não na Península toda, uma parte da Península. E isto trouxe para nós algumas consequências que se traduzem num rico legado que não é o momento para que a gente possa comentar aqui, mas é importante mencionar. E eles, nessa expansão, chegam a Bagdá. E lá em Bagdá, no século VIII, foi fundado um protótipo de uma academia ou de uma universidade chamada Casa do Saber.
em árabe, Beit al-Hikma, casa da sabedoria. E o que, que aconteceu lá? Toda a produção científica, intelectual, que foi possível decorrer até aquela época, portanto, a obra dos gregos, a obra dos persas e de tantos outros povos, houve uma intenção política do governo daquela época de recolher tudo isso e receber, fazer a versão para o árabe. Então, no momento que a gente nem pode imaginar, Bagdá se torna o centro intelectual do mundo, porque todos os meios foram garantidos para que os sábios fossem convidados a permanecer nessa casa do saber. E com a expansão para a Península Ibérica, nós vamos ver, já no século XII, na época já de Alfonso Sábio, foi criada uma escola de tradutores em Toledo. E vejam bem, tudo aquilo que tinha sido feito em Bagdá, feito para Toledo, é aí traduzido para o latim e provoca, sem dúvida nenhuma, uma revolução cultural. Salva seu patrimônio e, evidentemente, e isto vai influenciar o próprio Renascimento. E nós vamos ver que algumas essas traduções e esta casa, agora a casa do saber, só que na Península Ibérica, ela vai também chegar até nós. E nós vamos ver, por exemplo, na Idade Média, o movimento humanista se envolvendo a partir da Itália, no século XIV, em 1374, renasce o ideal das academias, com um novo sentido, com engraçamento de intelectuais, com vistas a debater assuntos filosóficos, científicos e, sobretudo, literários. Perduram essas ideias e se difundem por toda a Europa até a fundação da Academia Francesa, iniciada pelo grupo de 40 membros em 1626, e foi oficializada pelo cardeal Petrier em 1685, segundo o professor de História da Literatura de São Paulo, Marçu de Moisés. O ancestral, certamente, de nossa academia. Poderão perguntar, e certamente todos curiosos, que tudo isso tem a ver com isso. Então, é sempre a apresentação da história, portanto, do grande patrimônio cultural da humanidade. Para acrescentar que o ingresso nas academias pressupõe obra realizada. No meu entender, escritas para que possam ser analisadas e avaliadas. No alcance, não publiquei as minhas publicações, minha tese e alguns artigos. Não me sinto, portanto, com os pré-requisitos que esta academia exige. Mas, e daí o constrangimento. Mas se me perguntar o que eu considero mais importante em minha vida profissional, responderei que foi ter tido a oportunidade de participar direta ou indiretamente de dois momentos. Primeiro, da fundação do curso de pós-graduação em História da UFRJ, 1971. Numa época que não apenas a história, mas as ciências sociais eram perseguidas e cientistas sociais da época presos ou exilados. Agravava ainda a situação pelo fato de estar
pelo fato de estar a quatro de couro mencionar aqui, em 1971, em novembro de 1971, a revista Veja publicou em sua carta A História do Brasil está sendo escrita nos Estados Unidos. Parecia um fato pouca bom, talvez muito nem evidente, né? Percebido. Mas o que significava isso? Nós estávamos perdendo a nossa história, estávamos perdendo os nossos arquivos, estavam sendo ou transferidos ou simplesmente indo para o lixo. Então, esse artigo publicado em 1971 na revista Veja foi realmente para nós e representou a data daquele momento, a atual das pessoas daquele momento. E a criação do curso de história, né, foi importantíssima, porque nós não tínhamos curso de pós-graduação em história no Rio de Janeiro. O único que tinha, era em São Paulo. E com isso, nós revertemos essa situação. Hoje, há mais de 1000 teses de mestrado e doutorado feitas aqui na Universidade Federal Fluminense, uma grande parte já publicada. Isso é motivo, certamente, de uma grande alegria. Mas há um outro episódio do qual eu participei, que foi a criação da Comissão Editorial da Universidade. O que é isso? Naquele momento, todo mundo sabe, estávamos sob a égide do Ato Institucional número 5, que foi publicado, assinado em dezembro de 1969. E tivemos, então, aqui na Universidade, o reitor recebeu uma portaria do Ministério da Educação implantando a censura. Só que não dizia claramente. Dizia que devia ser criada uma comissão e tudo aquilo que fosse publicado na chancela da universidade teria que ser examinado por essa comissão. Um parecer desta comissão. E o reitor, então, geral, nos chamou e chegamos à conclusão de que poderíamos cumprir parte daquela determinação ministerial, mas não precisávamos cumprir tudo, porque não dizia ali claramente que estava sendo instituída a censura, mas dizia que nós deveríamos ler as obras que foram publicadas e nós dizemos exatamente isso, mas com outro sentido, incentivando a criação de uma empresa, de uma editora, e não fazendo a censura. E daí, com a comissão editorial fundada, nós tivemos, poucos anos depois, a fundação da nossa editora. Já na época do professor Raimundo, no segundo mandato do professor Raimundo, a Retur foi então participada. E hoje nós todos sabemos que a é motivo de grande orgulho para todos nós. Nós podemos dizer que a nossa participação em alguns fatos, como eu aqui comentasse, que já me emocionava muito, realmente deu a nossa vida um sentido. Eu acho que a mais importante de tudo aquilo que a gente realiza é o nosso compromisso com os nossos amigos, com os nossos colegas, com os nossos alunos. É honrar realmente essas oportunidades. Aqui eu tenho uma representante de minhas colegas de curso. Está aqui, é minha colega de curso.
importante isso, porque nós já nos formamos há muito mais do que 50 anos e somos amigas há tempos. É preciso manter esse laço de amizade e esse que se renova a cada um de nós. Hoje, alguma coisa ocorreu na minha vida que também é muito importante. Pertencer à arte. É difícil entender isso. Hoje, a arte é parte da minha vida. É, e eu digo, graças a ela, eu posso ter o meu canto de cisne muito mais sereno, muito mais tranquilo, e conto com essas pessoas que são comigo. A alegria de cada dia da minha vida, porque eu vou lá e me pergunto por quê. Por isso que é bom a gente ter amigos, é bom a gente conviver. Então, eu gostaria de dizer que eu tenho a certeza de que busquei fazer o possível. Não sei se consegui, mas posso dizer que a minha passagem pela vice-reitoria foi algo que me alegrou muito, porque eu tive a oportunidade de trabalhar com uma das pessoas que eu mais admiro, que é o professor José Martins Paulo. Que trouxe à nossa universidade, a história de nossa universidade, certamente uma grande mudança. Pode-se dizer antes e depois. Porque a nossa universidade, eu acho que sempre ela foi muito acanhada. O fato de estar dando lá na frente do Guanabara pode não parecer, mas é. Muito nos torna, e eu acho que isso é uma coisa boa, não é tão ruim, proficiente. Então, era assim que nós fizemos. Nós até nos orgulhamos disso. Como ficamos no tempo, sempre achando que a área agora vai voltar para dentro, para fora, estava de porta para a cidade. E até assim, se tem um livro com 12 idades, na porta, na frente da cidade, nós temos outro. Mas não vou dizer que isso é legal, porque o Pedro disse até os concursos foram de porta. Então, eu acho que hoje nós temos um grande orgulho da nossa cidade, de poder ter e teríamos ter. Porque essa universidade tem uma, essa cidade tem uma das universidades mais importantes do país. Isso foi tratado de muitas gerações. Aqui a gente tem um fundador, um lutador para a construção, para a inauguração do prédio da Universidade de São Paulo, líder estudante. E tantos que aqui estão vários, professores eméritos da nossa universidade, que realmente sabem como muito, muito importante na construção dessa da história de nossa universidade e, portanto, da história da educação do nosso país. Cumprindo o ritual, eu gostaria de passar aos agradecimentos. Agradecer, em primeiro lugar, a Rádio essa recepção, como vocês estão vendo, foi extremamente generosa e impactou em nós. Gostaria de fazer aqui também um registro especial à minha família aqui presente, e, em especial ao meu marido Boa de Trás. De todas as horas e certamente foi muito importante nesse percorrer da minha vida. Queria agradecer você mesmo a presença e dizer que você e a Amanda hoje são motivos de grande alegria para nós. Eu e a pessoa deles agradecer a
membros da minha família, que inclusive pode colocar em mim. E eu também terminar dizendo que é uma grande oportunidade que nós temos dentro de uma academia de fazer os frutos aqui produzidos, eles possam repercutir na escola e possam começar cedo a entender o que é a preservação da memória, o que é nós temos uma história que a gente pode contar e dizer que sem os nossos antecessores, nós todos, de uma forma ou de outra, nos trouxeram até hoje. Então, é hora de agradecer a todos. A todos que voltaram com a presença e a Deus, o meu querido. Quando nós vemos o nosso educador, nós educamos, fica a montanha e se tornamos.
tribuna, nesse instante vai falar, que alguém foi eleito em assembleia. O médico pediatra Alcide é autor dos trabalhos extraordinários que é a favor da vida humana. Ele foi quem mobilizou e influenciou a OPCR a fazer no Brasil, a partir do Brasil, a vacinação em massa. Ele era presidente da Academia Fluminense, da Associação Médica Fluminense, e desenvolveu um trabalho admirável no diálogo e entendimento diretamente com Alberto Seidel. É um pediatra, é o presidente da Sociedade de Pediatria do Estado do Rio de Janeiro, e recebe nossos aplausos pelos trabalhos que desenvolveram em favor da vida humana.
Pedro II, delegado do MEC do Rio de Janeiro, membro titular do fundador da Sociedade Brasileira de Medicina e Cirurgia de Urgência, pós-graduado em administração hospitalar. Prêmio Manuel Cristiano, conferido pela Faculdade Nacional de Medicina, pelo melhor trabalho sobre cirurgia. Prêmio Fernando Paes, da Comissão Nacional de Medicina, pelo grande trabalho de médico, de forma profeta da Comissão de Cirurgiões. Prêmio Rocha Paes, conferido pela Comissão Nacional de Medicina. Prêmio Alberto Coutinho, com homenagem especial do Grêmio da Comissão de Cirurgiões, pelos 40 anos dedicados à medicina da cirurgia. Medalha aberta, professor Cadetino, para a conferido por serviço do governador, a todo o do Estado da Frente. Título de cidadão carioca, medalha de Pedro, título de Pedro do Estado do Rio de Janeiro, medalha estranha de Real Brasil, prova do detentor do Comitê Federal do Rio de Janeiro, título de cidadão honorário da cidade de Rio Fora, medalha do mérito naval como vereador, medalha do mérito aeronáutico como vereador, medalha do Papa da Academia Nacional de da Academia de Medicina de Portugal, medalha de membro honorário da Academia de Medicina do Estado do Rio de Janeiro, onde recebeu o título de acadêmico em 2009, e que vem com o Ministério da Saúde. Desculpe, eu tive que filmar. Recentemente, se destacou pelo maravilhoso trabalho realizado como presidente da Academia Nacional de Medicina, onde realizou muitos congressos estaduais. Sendo o último, em parceria com a Academia de Medicina do Estado do Rio de Janeiro, instituição da Comédia. São passados cerca de 30 anos desde aquele nosso estado do Rio de Janeiro. E hoje eu me vejo neste momento de estar aqui mesmo povo que agora, pela sua suavidade como médico, mais do que um profissional hoje está, se tornou para mim um verdadeiro. Com reconhecimento, é a memória do coração, a emoção agora, neste momento, que é a vontade. O padre Manuel Bonotti já disse assim, que não há modo de tornar mais corpo suave do que o exemplo. Pessoais, sem retórica. Império, sem doença. Comece a se levar todo o tempo. Exato, nossa palavra de Deus. No momento em que o exercício da medicina parece se tornar cada vez mais mecânico e artificial, por conta do desenvolvimento do desenvolvimento tecnológico emergente, e vá, todos os tempos, escorrido colado ao peito, do paciente abraçado às autóricas, e no silêncio da ausculta, da anamnese em busca do diagnóstico, se confundia ao afago do abraço ativo que é com a gente. Hoje, substituído por uma palavra terminada eletrônica, inegavelmente, mais precisa ser praticamente, mais que a gente. Quando pensamos no poder da cura de um gesto do afeto, penso também no valor do abraço do amigo, do aconchego do toque, do manifesto de apreço e admiração, pedindo a Deus gestos convergentes. Não temos a paz de sermos instituídos como parece que assim. Neste momento, meu caro professor Pedro Alberino, muito mais que uma saudação você possa receber do contato de cada novo. Um abraço que transmita não só o mínimo de educação e respeito para o que tem falado por nós, mas um gesto também do que é constante do ouvido do médico colado ao pé da pessoa.
grande esposa do Academia de Nossa Chave, na Argentina, que entrega todos a Margarida, esposa do nosso homenageado, Academia Colorado, e eu que vou promover a presença do governo. Para ajudar a desenvolver o Brasil. Conquistou todos os títulos universitários.
participou intensamente da vida da universidade, foi duas vezes reitor da Universidade do Rio de Janeiro, presidente três vezes da Academia Nacional de Medicina, e como citou o acadêmico Alcides Vicente de Zé da Chaca, é um grupo que agradece a medicina nacional. Representou o Brasil na Academia Real da Suécia, a fim de conferir o título de Prêmio Nobel da Medicina e nome das nações que compõem a Organização das Nações Unidas. Esse é o professor Pietro Nobelino, o exemplo do imigrante que ajudou a fazer a grandeza do Brasil e que recebe a nossa calorosa. E o dia do médico, eu exerço a
China, onde as duas pessoas, uma teria sobre o presidente, moraria na hora da ali, né, poder neste momento usufruir de né, tamanha e elevada distinção. Costumo sempre dizer que a educação, professora, vem do latim, a palavra inútil, educar, de dentro para fora. E essa é a missão de nós, professores. Há pouco tempo, como foi dito, o Gabriel Chaveta é um grande educador, evidentemente, nós, professores, somos responsáveis pela formação da cidadania da nação e a educação para o estandarte da liberdade. Como médico, foi muito bem anunciado por Alcide Chaga a formação que hoje o povo tem tomado na medicina e que nós estamos perdendo o humanismo, apesar dos grandes avanços tecnológicos. O médico nunca deve deixar de ter o seu humanismo e acho que só pode ser médico aquele que tem compaixão. Foi isso que nós procuramos fazer nesses 58 anos de exercício da nossa profissão. Acho que por isso, e pelo, não pelo fato de título do currículo, mas pela dedicação à minha profissão de médico e educador, repito aqui Aristóteles, quando disse que a honra não está recebendo a homenagem, mas sim merecê-la. E se por acaso nós merecemos, nós procuramos nessa trajetória da nossa vida, procurar honrar sempre a ética e procurar aquilo que sempre o médico tem que ter, que é o humanismo. Portanto, agradeço também a comissão que me introduziu em princípio, inclusive ao nosso Guilherme Olímpio, que foi presidente do Colégio Brasileiro de Cirurgiões, e todos os membros que tiveram a honra de promover uma excelência. Acho que, para terminar essas minhas palavras, eu diria que hoje, senhor presidente, no mundo atual, não há lugar para espectadores que não sejam atores. E, portanto, qualquer sociedade, qualquer academia, só evidentemente continuará viva a união dos seus membros e com a atuação dos seus membros. É isso, senhor presidente, nós iremos para a e Vossa Excelência, na sua luminosa trajetória, procurou fazer, ocupando todos os cargos que aqui foram requeridos. Portanto, a administração de Vossa Excelência está evidentemente comunicada aquilo que nós vemos hoje, neste tecido maravilhoso, que evidentemente se torna ainda mais robusto pela presença daqueles que compõem esta academia. Diria que nós devemos continuar a sonhar. Ou se assim não fizermos, continuaremos a viver, mas deixaremos de existir. E para terminar, eu vou aqui, em homenagem à terra que eu nasci, citar o nosso grande poeta Gabriel da Luz, que dizia, em certo trecho, que tudo foi amigo, que tudo foi verdade. Se eu não o faço, eu não sonhar. Tudo foi inventado, tudo foi mencionado. Se eu não fiz, pelo menos eu sou eu. Muito obrigado, senhor presidente. Nós juntos engravidamos a nossa história da educação. O vulto da professora Edil. Eu conheço há mais de 50, mais de 60 anos. Conheci como funcionário da TI. A luta que ela desenvolveu sempre. A coragem de fazer também o seu próprio destino. A professora Edil é um monumento que eu tenho na educação. A conheci como escritora e diretora da universidade. Tenho por ela profunda admiração e respeito e acredito que há uma gratidão que todos pela firmeza de conduzir uma instituição que engrandece a própria
Se não fossem os professores, por certo, a nossa universidade não seria a segunda universidade federal do país. E eu quero saudando todos os professores da universidade pela figura exemplar, pela corajosa mulher, por ela que representa todos nós na liderança do magistério superior do nosso país, com a calorosa salva de palmas. Agradecer e pedir uma calorosa salva de palmas por esse